umas roupas meio, né, coelhinha de revista pra adulto. E aí, rapaziada, e pouquíssimas garotas que me assistem. Novo vídeo, e como a maioria sabe, eu sou um otaku fedido. Sim, eu assisto muitos animes. E hora ou outra, eu falo de algumas coisas que rolaram nos bastidores, com o povo reclamando de trecos nada a ver e coisas do tipo. Acontece que o alvo dos militantes dessa vez foi o Spy X Family. De uma galera que provavelmente nem acompanha animes de perto, reclamou de umas coisas bem nada a ver, sério. Acho que eu nunca vi um anime ser tão cancelado tantas vezes em tão pouco tempo por coisas tão sem sentido assim. E pra quem não assistiu o anime, só precisa saber que é um anime de comédia romântica, onde um espião junta com uma assassina e os dois cuidam de uma garotinha que tem o poder de ler mentes ali no período da Guerra Fria. E assim, foram tantos cancelamentos que vamos por partes aqui. Mas antes, eu queria dizer que eu vou conseguir almoçar todo dia esse mês, porque eu tô sendo patrocinado pela lindinha da Project Z. E pra você aí que não conhece, é um aplicativo que serve pra entrar em grupos e conversar com pessoas com os mesmos interesses que os seus, sendo que você pode usar da própria inteligência do aplicativo para conhecer gente com os mesmos gostos que você e trocar aquela ideia. Além de que ele tem algumas ferramentas interessantes, tipo o explorar de grupos e explorar de chats. Isso sem falar que, além do chat de texto, ele tem chat de voz também e uma nova funcionalidade, a garrafa à deriva. Um jeito no mínimo intrigante de, como eu posso dizer, encontrar gente que quer encontrar gente. Além de ter uma interface simples, intuitiva e amigável. Eu indico demais pra fazer amizades pra jogar, assistir vídeos, anime ou só conversar mesmo. Tá aí na descrição e usa o código GAB2 que também tá aí embaixo. O meu grupo é o GAB, entra lá que a gente tá quase batendo 1000 membros e não esquece de usar o código GAB2, hein? Agora voltando sobre o anime, no episódio 2 tem uma cena onde um personagem diz que uma mulher solteira de 27 anos é mal vista na sociedade e bem suspeita. Olha só. Normalmente isso seria um treco bem foda-se por ser uma obra fictícia, quer dizer, o autor faz o que ele quiser. Então de qualquer jeito não tem nem por que cancelar, mas supondo que tenha por que cancelar. Quando a gente pensa na época que o anime é baseado, a gente percebe que até no contexto histórico faz sentido, já que realmente o normal pra aquela época da Guerra Fria era que garotas se casassem jovens e fossem sustentadas pelo marido. E ainda bem que as coisas mudaram, mas mesmo assim definitivamente foi um cancelamento que você olha e fica, amigo, do que caralhos você tá falando? E aí, a gente vai pro episódio 3. No final desse episódio, tem a prévia do episódio 4, e no finalzinho da prévia, tem a cena onde parece que o espião vai dar um soco em um diretor ali na escola. Aí foi o povo lá cancelar o anime, dizendo que estavam promovendo violência em escola infantil. Véi, tudo bem que é uma escola infantil, mas é um homem adulto socando um diretor? Na moral, esse diretor era um vilão, ele era um corrupto desgraçado, e no episódio ainda acabou que o espião só deu um soquinho na mesa. Então, vocês estão entendendo o quão nada a ver foram os cancelamentos em cima desse anime? E não é só isso, vai piorando o negócio, por algum motivo simplesmente bateu a pira na galera e eles queriam porque queriam cancelar Spy X Family. O próximo também é interessante, Spy X Family é cancelado por apoiar guerra. Basicamente por causa da temática em que o anime se passa e porque os pais adotaram a menina só pra usarem ela como disfarce e depois iam dropar ela de volta no orfanato pra adoção. Isso sem falar em coisas tipo quando aparecem bombas, o que faz referência a armas de guerra. A Anya é fofa, os pais são fofos, mas a temática não é legal, não recomenda ninguém. Hashtag cancelem Spy X Family. Eu fiquei de cara com isso, sério, eu queria achar quem comentou isso, mas ok. Pelo que eu vi, a classificação do treco são 16 anos. Eu acho que dá pra um adolescente ver uma coisa dessas e sair de boa. Mas beleza, depois veio a gota d'água. Sabe a Anya, a garotinha que foi adotada pelo espião? Ela basicamente foi cancelada por ser fofa demais, sério. Só porque ela fala coisas de uma forma fofinha, teve nego reclamando. Quer dizer, quem vai ser o próximo personagem cancelado? O Chopper, a Rain, o Pikachu? Os caras estão trolando com a minha cara. E teve mais sobre a Anya ainda. Quer dizer, quem dera se tivessem parado por aqui, ah lá. Sabe essas bochechinhas rosadas que aparecem quando o personagem fica envergonhado ou alguma coisa assim? Chegou gente reclamando porque ela ficava assim perto do pai dela. No caso, falando que parecia que quem faz o anime tava fazendo como se tivesse uma atração estranha entre os dois, véi.
por que queriam achar tanto problema nesse anime? Eu acho que nunca saberemos. E continua. Tá vendo essa imagem aqui? Até aí, beleza. Uma filha dormindo com o pai. Adivinha só. Problematizaram essa cena também. Vocês sabem? Nossa, que absurdo esses dois dormindo juntos. Agora uma filha não pode dormir abraçada com o pai mais. E olha que eles nem estão em uma posição estranha ou alguma coisa assim. Os dois estão literalmente dormindo ali no foda-se sem nada demais rolando. E outra, o cara tava dormindo e a menina que foi adotada sem nunca ter uma família ok, que tava gostando dele como pai, deitou ali sem ele nem ver. Que monstruosidade terem feito isso, né? Mas, ok, depois dessas maluquices, ao menos teve uma reclamaçãozinha dessa personagem que eu achei até ok, é reclamável. Acontece que um artista desenhou a Anya com umas roupas meio, né, coelhinha de revista pra adulto. Coisa que eu não vou mostrar aqui, apesar de eu achar uma reclamação bem foda-se também. É só um desenho, mas ok, dá pra entender o povo reclamando disso. Me lembrou um pouco o caso dos cosplays da Kine-chan e eu também acho zoado, dependendo do nível de pra onde a pessoa leva isso. Ao menos nesse desenho aqui, eu não achei nada demais, e definitivamente não é motivo pra chamarem o cara de pedo, coisa que aconteceu. Sério, os militantezinhos da página do Pomba Azul exageram demais, mas beleza, teve isso aqui também, olha só. A Yor, que seria a mãe assassina lá da família, no caso a solteira de 27 anos, ela foi cancelada por ser inocente demais. Sério, a pessoa não pode nem ser uma vijona com 27 que é cancelada. Ou seja, cancelaram o treco que falaram dos solteiros de 27 serem suspeitos no anime e cancelaram a garota por ser inocente demais. A galera chega a ser indecisa no que vão falar mal do negócio. Quer dizer, é uma hipocrisia absurda que mostra que o pessoal tá ali só pra falar mal e acabou. Outra coisa foi no primeiro episódio. Sabe aquela escola onde rolou a problematização do soco? A escola tava exigindo a presença do pai e da mãe pra colocarem a filha na escola. Aí os militantes da Pomba Azul chegaram problematizando, falando que era um absurdo essa coisa de uma escola exigindo o pai e a mãe ao mesmo tempo, no caso, uma família tradicional. Que seria o que os conservadores que defendem a família defendem. Mas, véi, mais uma vez a gente entra naquela coisa histórica da época em que o anime se passa. Quer dizer, é um treco super ok pra uma escola de nome exigir isso naquela época. Por mais que, mais uma vez, eu diga que o autor poderia fazer o que quiser no mundo do anime que ele criou. Depois vem a questão do tráfico humano. Véi, é muito nada a ver. Olha a cena. Na moral, o protagonista faz uma piadinha nada a ver sobre a situação onde estão medindo a menina pras roupas e metem essa de que o anime tá promovendo um absurdo. Sério, até na ironia do protagonista estão querendo achar coisa errada pra falar merda. E aí vem a coisa mais como assim de todas. No caso, o fato de não existirem personagens em tons de pele diferentes no anime. Daí a gente vai olhar pro anime e, véi, o treco se passa na Europa lá pelos anos 50, 60 e é feito por japonês. Ai, ai, viu? Eu acho que eu simplesmente não quero entrar em um assunto tão foda-se desses. Então, como podem ver, a lacração pra cima desse anime foi grande e totalmente desnecessária e, em alguns casos, eu prefiro pensar que a galera tava querendo aparecer pra não achar que o povo tá simplesmente ficando burro e maluco mesmo. Então, fica a crítica aí pra esses lacradores. Valeu mesmo por ter me assistido até aqui. Tamo junto e é só o começo.